the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can. E aí, meus amiguinhos, beleza com vocês? Aqui quem tá falando é o Mano Razor. E galera, hoje eu tô aqui com o Mano Lobinho. Fala aí, Lobinho. Hello, meus anos e manas, Lobinho aqui. Então, galera, hoje a gente vai fazer a abertura da nova série aqui do canal, que é Encontre o Personagem. No caso aqui, hoje vai ser Encontre o Verdadeiro Homem-Aranha. O Lobinho já tá disfarçado de Homem-Aranha aqui. O que o Lobinho vai fazer? Lobinho, mostra pra galera aí, desativa teu nome. Aí. Pronto, galera, o Lobinho tirou o nome dele aqui. Olha só, o que ele vai fazer? O Lobinho vai ficar por ali andando no meio desses Homem-Aranhas aí. Eu vou ter que descobrir quem é o verdadeiro Lobinho. Ele vai estar disfarçado no meio desse monte de NPC que tem, um monte de Homem-Aranha que tem ali. Aqui dentro desses dois baús nós temos aqui uma espada de diamante, que vai ficar pra mim, que vai ser o cara que vai contar e vai pegar ele. E aqui no outro baú é o do Lobinho, que tem uma espadinha de repulsão 2. Essa espada aqui não dá muito dano, mas o Lobinho vai ficar com ela pra poder me ajudar, tipo, vai ficar mais fácil pra me achar ele. Ele vai me dar dicas assim, tipo, falando assim, Razor, você tá perto, Razor, você tá longe e tal, entendeu? Então, vamos começar aqui, Lobinho. Chega aí, desce aqui, ó. Eu vou começar contando aqui, ó, do lado desse cemitériozinho aqui. Cadê você, Lobinho? Beleza, só tava pegando os pão aqui, ó. Cadê você? Então, ó, você já vai contar? Sim, eu vou contar até 15 e você vai correndo aí pra se esconder, beleza? Depois é minha vez, você que vai correr atrás de mim. Sim, eu que vou disfarçar então de Homem-Aranha. Tá, vai lá então, Lobinho. Eu já vou aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bom, antes de começar aqui rapidinho, deixa eu só pegar aqui um pãozão aqui, que meu bonequinho tá com uma fome danada. Pá. Beleza. Lobinho, você tá longe de mim? Você já consegue me ver? Dá umas dicas aí. Eu tô te vendo seu nick. Tá vendo meu nick? Então você tá perto, né? Tô te vendo. Você tá... Esse é isso aqui não, né? Não. Não, não. Você tá onde, Lobinho? Dá dica, Lobinho. Eu tô aonde tem madeira. Ah, pô, aqui tem um monte de lugar que tem madeira? Tá zoando, hein? Ai, foi uma dica aí que eu dei. Você é miserável. Deixa eu ver aqui. Onde tem um monte de madeira. Tem um cara escondido aqui dentro. É você, não é? Você passou muito perto do meu lado. Sério? Aham. Uhum. Tem um cara, esse cara aqui. Ô, Lobinho, dá dica, Lobinho. Tô perto. Tá muito perto. Muito perto? Muito. Ai, meu Deus do céu. Agora você tá distante. Você tá indo pra distante. Ô, dá uma dica aí, sei lá, no meio da galera aí, dá um tapa em mim. Nossa, você passou do lado. Sério? Deixa eu ver. Mano. Você passou do lado. Ué. Você me acertou, você tinha me acertado. É sério? Aham. Era você isso daqui? Aham. Você tinha me acertado duas vezes ainda. Nossa, mano, eu juro pra você que eu não vi. Eu não vi mesmo. Então, galera, vamos fazer agora o seguinte. Agora tá na vez do Lobinho me procurar. Eu vou me disfarçar de Homem-Aranha e vou ficar no meio dessa galera todinha aqui. E vamos ver quem que vai ganhar essa parada aqui. Será que eu vou achar? Será que o Lobinho vai me achar? Ou será que eu vou pegar ele de novo? Então, galera, vamos começar aqui de novo. Então já a segunda partida aqui. O Lobinho agora que vai me procurar. Vamos lá, Lobinho, pega o seu baúzinho aí. Sim, o seu da esquerda, o meu esse aqui da direita. Pegar minha espadinha de repulsão. E ó, você vai ficar lascado, Lobinho, porque você não vai me achar, mano. Você não vai me achar, Lobinho, você não vai me achar. Deixa eu pegar a espada aqui. Pegou o seu? Aham. Uhum. Então vem cá, ó, desce aqui. Desce aqui. Deixa eu descer aqui. Isso. Desce aqui. Vai. Fica aí nesse cantinho aí, conta até 15 e vamos lá. Já tô de Homem-Aranha pra você, não tô? Ou não? Espera, deixa eu ver aqui se você tá de Homem-Aranha. Não, você não tá de Homem-Aranha. Então, peraí, deixa eu botar minha armadura de Homem-Aranha aqui. E agora? Agora sim. Aí, agora tô de Homem-Aranha. Eu tava esquecendo de botar Homem-Aranha. Você nem me avisa, né, seu miserável? Você queria roubar, né? Não, eu acabei esquecendo. Eu fui pegar o pão, eu nem avisei. Mas então vamos lá, Lobinho. Bota aí a sua... Você vira pra parede aí. Então tá. Você não rouba não, hein, seu miserejo. Tá bom. 2... Vai. 10... 15. Já vou eu. Já não, tá louco? Ah, então dá. 3... 4... 5... 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Já vou eu.
Deixa eu ver. Ai, cadê ele, hein? Cadê o Razo? Cadê o Razo? Tá longe, você tá longe. Tô longe? Aham. Deixa eu ver. Eu acho que eu achei. Pera, tá. Eu tô longe? Cadê você? Você tá. Eu tô longe? Mais ou menos. Mais ou menos? Mais ou menos. Espera, eu tô longe? Aham. Uhum. Muito. Tá lá do outro lado. Ó, olha eu pulando aqui, ó. Lá, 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 lá. Ah, achei, achei. Você é esse? Ih, achei você agora. Eita, perdi, cadê? Ué, ai, ai, ai. Você tá aqui dentro, você é esse? Você é esse daqui? Não, não sou. Uai, cadê o C? Ai, meu Deus. Será que é esse? Ou é esse? Eu acho que é esse. Dá dica. Você tá longe. Você tá dentro da onde? Eu tô aqui fora, em algum lugar. Você tá fora, deixa eu ver. Tá meio longe. Tá muito longe? Um pouco. Nossa, eu tô chegando perto. Você passou por mim, mano. Passei pra você? Aham. Uhum. Não, não é esses aí boneco aí, não. Eita. Ah, não foi sim. Olha meu bumbum aqui, ó. Ih! Achei! É o C. Não. Como vai? Não, não foi sim. O Lobinho não acha ninguém, hein? Achei. Cadê o Lobinho? Espera. Não é. Não é o C. Você tá onde? Eu tô por aí. Eu tô perto do... de uma madeira. Perto do quê? De uma madeira. Mas tem muitas madeiras aqui. Sério? Você tá me vendo? Tô te vendo. Tô perto de uma madeira. Isso quase me bateu. Achei você. Achou nada. Achou nada. Não? Não. Uai. Você tava vindo pertinho de mim. Nossa. Você tava vindo pra pertinho de mim. Tá meio difícil. Ah, eu acho que eu achei. Ah, tá difícil. Eu não tô achando você, Razão. Tá muito longe? Eu? Uhum. Não sei, não. Ah, achei. Nossa. É esse daqui. Não é. É esse. Nossa. Lobinho não acha ninguém. É esse daqui. Não. É esse daqui então. Não. É esse daqui então, tá olhando pra mim. Não. Uai. Espera, eu vou achando, deixa eu ver. Ah, é esse daqui, não, ó. Não, não, não. Miserável. Achou. Ó, você roubou, hein, Lobinho. Queria roubei falar não. Nada. Você roubou, Lobinho. Vem cá, agora eu vou te pegar. Vem cá, vem cá. Vem cá. Toma minha repulsão aí, ó. Já toma minha repulsão. Repulsão, né? Toma minha espada de arma aqui, ó. Então é isso aí, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de dar o seu joinha aqui embaixo. Se inscreve no canal se você não for inscrito ainda. E marca o sininho das notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo aqui do canal, beleza? Lobinho, fala com a galerinha aí também. Então, pessoal, aperta o dedão no like aí. E é like, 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 hein? É like, like, like. Galera, hoje foi o Encontre o Homem, o Verdadeiro Homem-Aranha. Comenta aqui embaixo o próximo tema. Quem que a gente vai ter que encontrar aqui no Minecraft? Pode ser o Homer? Pode ser o Homem-Formiga? Sei lá, comenta aqui embaixo algum personagem muito bacana pra gente poder gravar aqui no Minecraft, beleza? Um grande abraço do Mano Razor, fiquem com Deus, valeu, falou e tchau! Fui!